Nossa senhora! Linda, linda. Arma de bote, velho. Errei. Eita. Eita. Assim eu vou ficar na base. Assim eu vou ficar parado na base. Boa, caralho. Uma bala! Uma bala! Responde, Sumurf! Ai! Boa, caralho! Planta essa porra! Cimento. Caralho, cuzão. Sapão. Boa. Oh, Deus. Tênis, bermuda, camisa e boné.
Olha da hora essa porra. Garoto. Ah, não pode virar. 45. Boa! Vinha, vinha. Tem meio. Boa noite, meu grito. Boa noite, cara. Acho que eu já caí com você esses dias jogando aqui. O maníaco da 12, cara. Mas tava com o nick, né? Não, acho que não comandei mais. Sorry, sorry. No problem, bro. Não fica muito aí. Tomou um. A direita, pô, direita! Pega ele, pega ele! Boa!
Cão pro lado do L. Vamos. Boa, caralho. Boa! Terrorists win. Boa!